beleza? Sejam bem-vindos para mais um vídeo. Quem não gosta, eu sou a Diego, galera. É o seguinte, hoje eu vim trazer pra vocês. Barulhos. Como assim, Diego? Barulho? Hoje eu vim trazer pra vocês barulhos. Barulhinhos. Aquelas pessoas fazem tac, tac, tac. Eu gosto muito daqueles barulhos. E hoje eu vim trazer pra vocês. Tá, eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu tenho 8 coisas aqui, tá bom? Pra me fazer é super rápido, vai dar uns 5 minutos esse vídeo, tá bom? Mas é pra vocês se relaxarem, tá bom? Aqui eu tenho a minha carteirinha. Tá vendo? Eu tenho a minha carteirinha aqui. Aqui, ó. A minha carteirinha, tá bom? Minha carteirinha. Tirando a minha carteirinha, tá de cabeça pra baixo, peraí. Carteirinha, os sucessos. Agora, eu trouxe um colinho, né? Um colinho. Esse daqui não faz muito barulho, não. Tá? E trouxe uma pedra. A pedra tem que estar no rolo. Gente, é o seguinte, esse é o meu primeiro vídeo fazendo uns barulhinhos. Se vocês quiserem, eu vou trazer meus cadernos, algumas coisinhas pra vocês, tá bom? Uma chave. Tesoura. Agora sobrou duas coisas grandes, tá bom? Uma bíblia que agora mesmo eu leio. Eu falei ela porque eu não vou gravar vocês que eu vou ler, mas eu vou fazer barulho em casa porque eu tenho um caderno. É um livro, tá bom? Vamos começar pelo caderno, deixa fácil.